Cara, pior que o Wave, ele não é de fazer essas paradas, não, mano. Por isso que eu tô achando. Tipo assim, até então aqui no contexto pra mim, os caras que implicaram com o Wave, mano. No meu ponto de vista, mano. Tá ligado? Até então, assim, eu não vi. Porque, tipo assim, se a loja não é. Tudo bem, se a loja for dos caras, ainda dá, os caras podem ficar meio assim e tal. Podia até falar, mano, qual é, tal, não sei o quê. Eu não sei por que, que o cara implicou com a moto do Wave, mano. Eu não entendi por que, que ele implicou com a moto do Wave, mano. Aí tu acha que tu tá certo de roncar Relaxa, pra cima de galera. mim? Tu acha que tá certo pegar minha moto? Não, tirar de dentro da loja sim. Não. Não, por quê? A loja é minha, você tá maluco? E a moto é minha, pô. Foda-se. Foda-se tu, caralho. Tá louco, porra? Tá louco o quê, maluco? Você vem roncando aqui pra cima de mim. Falei pra tu, falei pra tu tirar a moto da loja, tá maluco? Quero que você se foda, caralho. Vai tomar no teu cu, moleque. Quer ficar roncando pra cima de mim, ô fudido? Seus boboca, mano, assim, vocês dois. Eu acho que isso aqui o Wave também não precisava ter matado os caras, não. No meu ponto de vista. No meu ponto de vista, mano. É melhor não estar próximo, tá ligado? Porque, tipo assim, eu não tenho como fazer milagre. O BRKK também não tem como, velho. Não, mas relaxa. Suave, Não. suave. Parabéns, Suave. parabéns, parabéns. Então roubando caixinha ali. Tem alguém roubando caixinha. Pegou o ID desse cara aí? Ah, é, mano, eu já sei quem é, velho. Eu já sei quem é, Me velho. manda Eu já pra sei. mim aí, que eu vou clipar e mandar agora lá. Manda aí pra mim aí. Pode mandar pra mim aí. Calma aí. Eu também, Manda eu aí. vou fazer isso aqui, mano. Tá todo mundo trabalhando aqui, velho. Ah, então já manda pra todo mundo aí. Tá todo mundo trabalhando aqui, velho. Tá todo mundo Pronto. trabalhando. É isso. Tá na razão dele. Agora, provavelmente, se acontecer alguma coisa com o Wave, a primeira coisa que vai fazer é os caras procurar outro lugar pra morar. Já tô logo avisando. Porque, meu irmão, estão se bicando, tá ligado? Já não tenho paciência pra essa porra mais, não. 100%, mano. Os caras estão na razão deles e eu tô na minha também. Tá ligado?